programa. Ah, é, tá gravando. Quanto tempo de gravação? Vai até a bateria acabar. Ah, até a bateria? É. Coloca a outra. Cadê? É downloads. Cadê? Tá em meu computador. Ah, é meu computador. Meu computador. Estou nesse terceiro aí, o Studio Master. Disco de DVD. Não, o Studio Master que tá as músicas. Aí vai em... Já colocou aqui no meu computador elas? Não, só coloquei uma pasta em músicas. Não, essa aí também tem um monte, só que é mais antigo. Músicas, cadê? Álbum? Não. Aquelas que tinha aquela música. Organizar. Aquela que tinha aquela...